Vamos ensinar agora a receita de como fazer um... Pancakes. Pancakes. Ó, buttermilk. Buttermilk, buttermilk pancakes. Nosso programa. The secret is butter. You gotta use butter. Creme cresce com você. Hoje, com a nossa cozinheira dos Estados Unidos da América. One tablespoon of sugar. Kristy Hazlovic. Okay. One tablespoon of sugar. E hoje com a sua assistente, Nicole. Assistente. Nicole, que trabalha na lanchonete da rodoviária, tá aqui hoje fazendo um estágio com a gente. O que você fez aí, Chris? Okay, so I've got some buttermilk that's dried. I've got some flour. Ela disse que tá tudo bem, que vai ficar ótimo. Isso aí, tem uns tradutores aqui. I've got baking powder. This is soda. I need powder. Ela disse que precisa de soda e guaraná. Powder! Okay, so I've got baking powder. E força, tá precisando de força. Power. A teaspoon! One teaspoon. Um abraço, Chief, um abraço. Estamos aqui agora com o programa Jovem Aprendiz do Governo Federal, aqui com a nossa amiga Aninha, acabou de completar 10 anos, está trabalhando conosco hoje aqui na cozinha Jovem Aprendiz do Club Crazy, tá bom? Obrigado, viu, Danê? Galinha! Produção, traz a galinha! Um ovo, tá? A galinha é botadeira! Ela trouxe vários ovinhos colhidos do bumbum da galinha. Vai rolar uma parada pros comerciais e a gente volta já. Meu Deus. Cadê Club Crazy? Receita Ramon com queso. Ramon com queso, que vem? O que, que vai? Põe o Ramon. Ramon, que é Ramon? Meu amigo final, o Ramon. E queso. Essa é a receita. É a receita de Ramon com queso. Uma receita típica do México. Pra vocês.